Vocês a fazer na geladeira. Vocês vão precisar de uma caixa de sapato, vão precisar de contact, tinta ou papel que embala presentes, disso daqui que vem em garrafa PET ou em remédio, esse plásticozinho aqui que vem biscoito, papel, vai precisar também de palitos de picolé, cola branca, cola de isopor, papelão fino, essa fita, tesoura. Esse papelão você vai precisar de 2, de 9 centímetros de altura e 11 centímetros de largura. A mesma coisa de altura e largura desse plásticozinho aqui que vem em embalagem de bonecas. Você também vai precisar de 2. Então, vamos começar. Eu forrei, ó. Eu cortei isso daqui para ser o lugar onde vai ser o congelador. Isso daqui foi da garrafa PET ou do remédio. E vou colar aqui embaixo. Deixa eu pegar aqui. Vou pegar a cola de isopor para colar. Vou fazer. Pronto. Agora vamos dar o acabamento de dentro. Você vai pegar uma folha aqui. Vamos começar a medir. Usar cola branca. Já passei.